Certo, um bicho ali, moçada. Bora, rapaziada. Saindo aqui pra dar uma voltinha hoje. Uma cachorrada. Tudo aqui, ó. Dar uma voltinha hoje, galera. Tem que dar um resultado hoje aí, galera. Acompanhando nosso vídeo aí. Se inscrevendo, dando like aí, que a gente agradece a todos vocês, moçada. Acompanhando aí, galera. Qualquer coisa aí, a gente tá voltando aí. Valeu. Dá uma voltinha agora, hoje, se Deus quiser aí, é que sai alguma coisa aí, moçada. Estão acompanhando aí. Daqui a pouco aí, a gente tá voltando aí, valeu. Tamo junto, moçada, tamo junto. E aí, moçada. Tem que marcar no mato. Uma começada aí numa caçadinha e hoje aí a ver que tem alguma resultado aí, moçada. O rádio já tá procurando aí, galera. Vamos ver, vamos ver. Acabemos aqui de chegar aqui no mato aqui agora. Vamos ver que tem um resultado hoje, galera. Acompanhando aí, moçada. Compartilhando. Se inscrevendo aí, galera. A gente agradece a todo mundo, galera. Bota aí na procura, galera. Qualquer coisa aí, a gente tá voltando. Cuide, galera. Até agora não deu nada, não, moçada. O ainda tá rodando aí no faro, mas até agora não mostraram nada, não, moçada. Aí na batalha, mas até agora só deu um farinho por aí, mas até agora não apareceu nenhum tatu não, moçada. Mas tá valendo, tá valendo. A churrada tá aí no mato, moçada. Aguardando aí. Qualquer coisa aí eu tô voltando. Valeu, moçada. Cuida, rapaziada, que a cachorrada tá no faro aqui, galerinha. Tá no faro aqui. Eu acho que o bicho andou agora há pouco, galera. Cachorrada vai em cima, moçada. Vai, olha! Aguardando aí, galera. Qualquer coisa eu tô rotando. A cachorrada ali, vai com o bicho ali, moçada. Ó. Claro. Bonzinho aí, moçada. Vai, vai!
aguardando aí, moçada. Qualquer coisa eu volto. Ui, galerinha. Tem uma carreira aqui, mas perdi. Eu acho que era uma raposinha, galera. Acho que era uma raposinha. Olha a macambira aí, ó. Era uma carreira aqui, não dá cima aqui, mas tudo indica que era uma raposa, galera. Perderam. Um tatuzinho aí, tinha encorrado, mas... acho que era uma raposinha aí, galera, que tava ali embaixo. Vamos ocupando o resto da caçada aí, moçada. Vamos pra frente aí, valeu? Cuida, moçadinha. Depois a carreirinha ali na raposa. Pegar outro mato aqui, subindo aqui, vê. Se tem alguma coisa nele aí, galera. Tem algum tatuzinho aí. Vamos ver aí. A churrada tá no mato aí, galera. A churrada tá aí. Não se inscrevendo, dando like aí, que a gente agradece a todo mundo aí, moçada. A gente agradece a todos os inscritos aí do nosso canal aí. Vamos aí batendo aí 4.500 inscritos. A gente agradece a todos vocês aí, galera. Obrigadão aí a vocês aí que estão se inscrevendo aí. A gente agradece a todos vocês, moçada. Olha o matinho de hoje aí, ó. Uma cambira com força aí, moçada. Acompanhando aí, galera. Qualquer coisa eu tô rotando. Cuida, galerinha. Mandar uns alô aí pra um Zita aí. Renato de Pira. É direto de São Paulo aí. A gente agradece a vocês aí. A você aí que curte nosso conteúdo aí. Vinícius Silva aí, ó. Um alôzão pra você também. E Renato. E a equipe moleque. De sítio. É equipe moleque. De direto da Paraíba aí. Patos Paraíba. A gente agradece a todos vocês aí, galera. Um alôzão aí pra vocês. Tamo junto aí, galera. Continue aí curtindo nosso conteúdo aí, que toda semana aí a gente vamos botando conteúdo novo aí pra vocês, galera. Ou que pega ou não pega, mas a gente tamo junto aí, moçada. A aventura é tá caçando aí, fazer o que a gente gosta. Valeu? Tamo junto. Olha, moçada. Porrada, tão é ali com o bicho, galera. É com o bicho ali, moçada. Olha aí, moçada, tem um bicho da rua. Aguardando aí, moçada. Estão ali em cima. Sei que tá desse tanto pra vocês. O bicho tá ali, galera, ali, ó. Ó. É um gatinho do mato ali, moçada, ali, ó. Cadê ele, nego? Cadê ele, nego? Cadê ele, filho? Ó. É um gato do mato, moçada, ali, ó. É um gatinho aí, moçada, aí, ó. O cachorrado aqui tá doido pra pegá-lo, ó. Mas tem ele ali, ó. Parece com um oncinho ali, moçada, ó. Olha ele, ó. Cadê, vi? Cadê, nego? Aí, moçada, aí, ó. Tá trepado. Tá trepado. Olha aí, moçada. O bicho pulou embaixo.
Cachorro com ele ali, galera. Aí, ó. Cachorro é meia bruta, moçada. É bonito demais, galera. Eu tô atrás dele ali, moça. Mas é ligeiro demais, moça. É ligeiro, é ligeiro. Isso aí, moçada. Encerra na caçadinha aí com uma coação aí, ó. Era um gato do mato aí, como vocês viram. Aí vamos encerrando a caçadinha por hoje aí, moçada. Os cachorros estão ali atrás dele, mas consegue acuar de novo não, galera. Isso é ligeiro demais. Valeu. Tamo junto aí, moçada. Semana aí tem mais caçada aí pra vocês. Valeu!